E aí galera, beleza de nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA 5 e a dúvida que não quer calar. Bom, seguinte, estamos aqui no final do jogo. Na última missão, são as três últimas missões, né? Mas é que se você escolher esse passo, se é a última, como vocês estão vendo no celular aqui do Franklin. É, matar o Trevor, matar o Michael ou arriscar tudo que é manter os dois vivos. Negócio é o seguinte, galera, algo muito estranho acontece no final do Michael. Será que realmente o Michael morreu? Será que o Michael realmente morreu na queda do seu final quando o Franklin escolhe matá-lo? Bom, nós vamos ver se existe alguma teoria ou é algum bug da Rockstar que ela simplesmente não percebeu o que acontece. Mas será que o Michael morre? Bom, se eu estou falando isso, é porque alguma coisa estranha acontece no final, certo? Uma coisa diferente acontece no final. Mas, pra gente chegar a essa conclusão, nós precisamos fazer a missão do Trevor. Pra saber se realmente o Trevor ele morre queimado na última missão. E depois que a gente fazer essa missão, nós vamos para a missão do Michael tirar essa dúvida. E é, como eu disse, é um bug, é uma teoria que a gente pode levantar, se o Michael morreu, se o Michael não morreu. Todos nós sabemos que ele já forjou a sua morte, o jogo mostra isso, né, que ele forjou a sua morte ali no primeiro, da primeira missão. Mas enfim, então, bora fazer a missão aqui com o Trevor pra saber se realmente o Trevor morreu. Depois a gente vai fazer a do Michael, porque a do Michael é estranha. É estranha? Bom, se você não me segue nas redes sociais, me segue aí. Tá tudo aqui na descrição, beleza? Deixa o seu like, compartilha e comenta aqui, beleza? Se tiver alguma dúvida, alguma sugestão de vídeo, fica à vontade. Então, vamos aqui clicar em matar o Trevor. É importante que a gente faça isso, tá? Bora lá, galera. Bom, galera, ó, estamos aqui já no finalzinho, beleza? Quando o acidente acontece, é importante pra gente saber se esse bug ou se uma teoria podemos levantar. Meu Trevor tá com skin de zumbi, mano. Olha lá, ó, ele tá de zumbi, velho. Vamos lá, eu vou acelerar aqui. Aí você atira. Beleza. Aí, ó, eu vou usar essa câmera aqui, ó. Tá vendo essa câmera aqui? Depois que eles forem embora... Ó, tá aqui o Trevor, beleza. Ó o Trevor ali pegando fogo. Ainda eu tô conseguindo... Ó. Cadê ele? Cadê ele? Pera aí, tem que... Será que só com o Michael... Vamos lá, hein? Vamos ver se com o Trevor acontece também. Não consigo controlar ainda. Tá na cutscene. Eu acho que é na hora dos créditos que dá pra mexer. Controlar. Vou voltar lá, hein? Explodiu, pegou fogo, etc, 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 etc. Aí não dá pra mexer. Meio lagadinho meu jogo, ó. Sentindo. Tendo esse lag. Vamos lá, não dá pra mexer. Foi. Foi. Olha lá, não. Eu não vou cortar. Porque é importante que deixe a cutscene final. Beleza. Ainda não dá pra controlar, hein? Aí. Ai, meu querido, deixa eu mexer.
Ainda não dá, galera. Será que com o Trevor não dá? Aí, aí, deu, deu, deu. Aqui, aqui, aqui. Onde pegou fogo? Aqui? Cadê? Aqui, aqui. Cadê o Trevor? Tá pegando fogo. Essa aqui é a cena final depois dos créditos, ó. Tá vendo que eu tô controlando? Tá aqui o carro. Um carro explodido. Provavelmente foi aqui, né? Tem algumas explosões aqui, ó. Cadê o carro do Trevor? Onde é que tá o carro do Trevor, cara? O carro do Trevor some, mano. Bom, o Trevor sequer encontramos o corpo, velho. Sequer encontramos o corpo. Agora a gente vai fazer a mesma coisa com o Michael, galera. Dá pra fazer isso aí que eu fiz com o Michael quando ele cai. Vamos ver o que acontece, cara. Bora lá. Ó, galera, já estamos aqui no finalzinho, ó. Eu coloquei de dia pra ficar melhor, pra gente visualizar essa treta sinistra. Deixa eu vir aqui. Ele me deu uns tiros, mano. Vem aqui. Morre ou não morre, hein? Calor do caçamba. Para de me atirar, cabaço. É, já não tô. Ih, tomei um tiro na perna. E no bucho das costas. No bucho não, no ba. No. Costela. Aí, ó. Eita, eita, cuidado. Cuidado. Não faz sentido, né, subir aí, né? Nada a ver. Errou. Creu. Creu. Tirou a print, hein? Creu. Creu. Não, não mate, eu. Bem sentimental, né? Você vai empurrar. Não empurra, não empurra. Vai. Tá bravo. Meu jogo tá muito lagado, velho. Olha isso. Olha. Tá muito lagado. Aí, empurrou. Bom, vamos, sem brincadeira, vamos soltar ele. Ah, não, ih, eu ia pegar ele. Ih, caramba, o que eu fiz? Ih, cabeçada pro gol! Caiu! Certo? Caiu, nossa. É triste, hein, velho. Aparentemente tá morto, né? Aparentemente tá morto. Olhou no Trevor. Agora é a hora. Ó, usar aquela câmera. Beleza? Vamos procurar ele. Ainda não dá. Ih, caramba, olha o sangão nariz. Uma cabeçada, né? Ih, ficou verdinho. Só dá pra mexer nele. Ó, ainda não dá pra mexer. Eu tô tentando mexer. É na hora dos créditos. Ainda nada. Nada. Não. Começa os créditos. Aí. Aí, aí. Controlamos. Olha quem está aqui, moleque. Olha isso! Oh,
Olha isso, mano. Vou dar tirar aquela print marota. Olha aí, galera. Caiu aqui, né? Ó. Não tá nem sangue no chão, ó. Caiu daqui, ó. Foi daqui? Caiu aqui. Vamos deixar ele no sol. Mano. Cara dele tá toda zoada. Será que dá pra me trocar pra ele? Troquei pra ele. Ah, mano. Que seria isso, galera? Bom, como vocês podem ver, eu fiz tanto com o Trevor, tanto com o Mike. Com o Trevor, vocês podem observar que não é possível, usando esse recurso, encontrar ele. Sequer o corpo dele a gente encontra. Talvez ali carbonizado, não sei. E o Michael, a gente acaba encontrando ele, como vocês viram ali. Não tem como você editar isso, velho. Não tem como. Só é possível fazer. Usando esse recurso, que é de um programinha aqui que eu uso, que a gente pode controlar ali, sair um pouquinho da cutscene. A pergunta que não quer calar: o Michael tá vivo ou apenas é um bug? Comenta aqui embaixo, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir, até uma próxima e fui!